Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir. Em 6 anos, o piso nacional dos professores da educação básica passa de R$ 950 para mais de R$ 1.900. Número de casos de dengue cai quase 60% no Brasil. E ainda, novo ministro do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior diz que vai criar plano para estimular as exportações. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!